Muito obrigado. Como ex-aluno e ex-professor da UFRJ, eu realmente me sinto muito, mas muito mesmo honrado pelo convite, tá? E ter a oportunidade de falar um pouquinho aqui para vocês da nossa experiência aqui no Centro de Pesquisa da Petrobras. Eu vou dar um reforço naquilo que foi pedido, que era a apresentação do meu perfil, né, acadêmico e profissional. Qual seria a ideia? Da gente associar a atividade que eu tenho feito agora e qual o caminho que eu percorri para chegar até esse ponto. Tá? Então, esse seria mais ou menos o sumário da minha apresentação. É interessante que eu provoquei aqui no título, né, Química Verde na Indústria de Petróleo. A primeira ideia que a gente tem da indústria de petróleo é a cor preta, né? E como é que a gente vai fazer química verde numa indústria preta, né? Mas vamos lá. Então, esse é mais ou menos o meu perfil. Eu fiz o pré-vestibular no curso baiense e a prova, gente, hoje já não tem mais isso, tá? Eu sou um pouquinho saudosista. Eu fiz a prova no Maracanã, na arquibancada do Maracanã, na perna, né? Então, realmente, até há pouco tempo eu tinha uma foto ainda desse evento, né? A prova era no Seis Gran Rio, era unificada, né? Eu estou vendo aqui que pouca gente lembra disso, né? Isso em 1972, tá? Então, teve o concurso, eu passei para o Instituto de Química da UFRJ em janeiro de 73. Concluí o curso em 76, naquela época o curso era de tempo integral, mas a gente conseguia fazer em 4 anos, eu fiz em 4 anos. Em seguida, eu ingressei, como o professor Rodrigo comentou, eu ingressei no programa de Química Orgânica, né, um programa de pós-graduação. No entanto, eu estava atrelado ao IMA, né? O IMA ainda não tinha autonomia para o mestrado. Eu creio que eu fui o último aluno nessa transição, né, entre o Instituto de Química e o Instituto de Macromoléculas. Me formei em 1980, nesse período eu tive uma breve passagem como professor assistente do Departamento de Química Geral e Inorgânica, tendo o professor Vicente Gentil, saudoso Vicente Gentil, como meu chefe de departamento. Realmente emocionante, uma pessoa com uma luz imensa, né? E quando eu ingressei na Petrobras, em 1980, eu fui fazer um curso de especialização na Halliburton, em Oklahoma, né? E voltado exatamente para a área que eu atuo hoje, né? Oil Field Chemistry. Eu sou pesquisador no CEMPES desde 1980, sou aposentável, mas não estou aposentado. No momento eu estou como consultor sênior e tive uma breve passagem também como conselheiro no nosso CRQ, né? E também na Embrapa, conselheiro externo, né? Então vamos ao assunto. Química verde. Eu acho que muitos de vocês conhecem o tema é emocionante, né? Nos remete, né, a enxergar melhor a natureza, né? A tentarmos aprender a fazer fotossíntese. Aqui estão os 12 princípios da química verde. Eu não vou passar um a um porque não há necessidade, mas eu focaria fortemente aqui, ó. O item 7 da química verde estimula, né, a gente usar como matéria-prima dos nossos processos fontes renováveis, né? O Brasil é um grande celeiro, né, tanto na área de pecuária quanto agricultura, né, e de produtos naturais. Então, eu acho que a indústria de química tem que enxergar isso aqui como futuro, né? Como uma coisa permanente. Eu trabalho na indústria de petróleo, que é fóssil, né? Então a gente fica meio dividido, né, entre uma coisa e outra. A professora aqui lembrou, né, no período meu, eu fiz uma proposta à diretoria da Petrobras, que era da gente começar a pensar em biodiesel, isso em 1999. Hoje o biodiesel é uma realidade, né? E eu tenho certeza que eu enxerguei isso aqui na química verde, né? A gente ter a fonte renovável, né? É interessante que a fotossíntese, se vocês olharem bem, é exatamente o inverso da reação de combustão, né? Então, se você pode construir um combustível que depende da fotossíntese, você está simplesmente fechando o ciclo, né? E isso foi a inspiração que eu tive para essa busca. Mas depois, obviamente, que eu trabalhei
em muitos outros desafios, né? Então, como nós vamos falar aqui um pouquinho do pré-sal, vocês vão ver que existem desafios grandes, né, ainda a serem vencidos, tá? Eu diria que a química verde ela tem que trabalhar no conceito de sustentabilidade, né? Então, só para revisar, a sustentabilidade ela tem que ser no âmbito ambiental, social e econômico. E a sustentabilidade plena, obviamente, estaria aqui, né? Nessas interseções aqui. Então, todo processo produtivo tem que buscar o equilíbrio entre esses três elementos, essas três áreas, né? O biodiesel que eu procurei desenvolver dentro da Petrobras se baseava nesses princípios, tá? De sustentabilidade plena. A indústria de petróleo, ela é segmentada, tá? Ela é extremamente segmentada. Eu trabalho muito fortemente aqui nesse segmento, tá? E eu diria que aqui há uma grande demanda da mão de obra de profissionais da química, né? Aqui existe química a todo instante, tá? A gente pensa que é só engenharia, só processo, não. A química está ali fortemente atrelada. E eu vou pensar um assunto dentro dessa área para a gente trabalhar e ver o que que a química verde pode colaborar naquele segmento, tá? Então a gente vai chegar lá. Então eu vou mostrar a vocês que o cenário da indústria de petróleo offshore e agora mais recentemente com o pré-sal tem grandes desafios tecnológicos, tá? O primeiro dele é esse ambiente, né? Nós estamos falando aqui de 2.000 metros de lâmina d'água. Vocês têm ideia da situação em que esses dutos, né, que estão cobrindo aqui, por exemplo, aqui tem um campo de petróleo, aqui tem outro, né? Toda essa produção sobe até esse navio. Hoje nós temos modernização das frotas navais para que o navio seja ao mesmo tempo uma plataforma, uma planta de processo e uma planta de armazenamento. Então é o chamado FPSO. Então ele faz na realidade as três atividades, tá? E aqui você vê, ele tem posicionamento dinâmico, né, através de satélite, e todas essas linhas, né, que são chamados risers de produção, estão amarrados a ele, né? Então é uma situação de engenharia naval fortíssima, né? E o Brasil e a Petrobras é, sem dúvida, um grande dominador dessa tecnologia, tá? Então aqui, gente, só para vocês terem uma ideia, nós temos pressões aqui de 200 quilos nessa região aqui, pressão hidrostática, temperaturas de 4 graus Celsius. Vocês conseguem imaginar um petróleo que durante milhões de anos ficou armazenado numa zona geológica a 80, 100, 120 graus Celsius, a pressões elevadas, no momento que eles adquirem as condições aqui ambientais, há um choque muito forte no petróleo. E isso a gente procura avaliar e minimizar esse impacto. Então, o grande desafio no pré-sal, né, que é uma coisa recente nossa, né, a descoberta dos campos do pré-sal na bacia, desde a bacia de Campos até o sul da bacia de Santos, nós temos um problema de sísmica, né, tendo em vista águas profundas e a camada de sal. Vocês têm ideia da espessura da camada de sal que dá o nome ao pré-sal? 2.000 metros, ou seja, 2 quilômetros de uma laje de sal que está guardando o petróleo abaixo dessa camada, tá? Então a chamada camada do pré-sal na realidade é o que vem geologicamente antes do sal. Por isso assim é chamado de pré-sal, tá? Às vezes a gente tem uma dificuldade de interpretar, né? Que se você for de cima para baixo, você primeiro perfura a camada de sal para deixar chegar na camada de. Então não seria pré-sal, seria pós. Só que a história é contada geologicamente, é de baixo para cima. Então aquela camada que hoje armazena o petróleo, que chamamos de pré-sal, está abaixo de uma camada que foi formada depois, que são os evaporitos, né? Basicamente cloreto de sódio. Obviamente que a gente tem um pouco de anidrita, carnalita, mas basicamente a camada de sal
ela impermeabiliza a produção, o reservatório de óleo um pouco abaixo, tá? E então nós temos problemas, a própria camada de sal, ela é impactante na perfuração, principalmente. As instalações, como eu falei a vocês, a gente tem que conjugar produção com processamento e armazenamento. A logística para o escoamento da produção é grande, porque você está a 300 quilômetros do litoral, ondas, né, e correntezas bastante significativas. Então a logística não é muito fácil. Agora, o que é no nosso dia a dia? Isso aqui tudo são soluções de engenharia, né, e de logística. Mas aqui vocês conhecem bem esses fenômenos, né? Parafina, incrustação, hidrato e asfalteno. Esses quatro vilões, realmente, eles colocam barreiras à produção de petróleo nesse cenário do pré-sal. Tá? Então, voltando àquela ideia do cenário, né? O cenário do pré-sal é esse aqui, né? Nós temos aqui um FPSO, mais ou menos a 8, 10 quilômetros da cabeça dos poços. Nós temos aqui um reservatório, a laje de sal estaria mais ou menos aqui, né? A 3 quilômetros abaixo. Então, olha só, nós temos 2 quilômetros de lâmina d'água, 3 quilômetros de sedimento, 2 quilômetros de sal e depois sim vem a zona de produção. O que ocorreu? Ah, é o tempo. Então, aqui nós temos temperatura de 80 graus e um gradiente térmico do mar entre 25, que seria a temperatura ambiente, e a partir de 700 metros a temperatura já é constante de 4 graus Celsius. Então, vocês imaginem isso, o impacto que isso causa num óleo que adormeceu durante milhões de anos a 80 graus Celsius. Isso aí realmente desequilibra, termodinamicamente desequilibra o petróleo. E os desequilíbrios são aqueles vilões que eu mostrei anteriormente. Quando colocamos o poço em produção, você tem um gradiente geotérmico aqui, né? Positivo, né? Então, daqui para cá, ele aumenta de baixo para cima, obviamente que diminui. Então, o petróleo, são valores médios, só para a gente ter um raciocínio, né? O óleo que estava aqui armazenado a 80 graus Celsius, ele chegaria na cabeça do poço a 60. Seguindo o fluxo no piso do mar, esse piso não é planinho como está aparecendo ali, ele tem ondulações, lembra muito mais uma dunas do que uma planície, tá? E nós temos desafios aqui de engenharia, né? A gente não pode usar tubulações rígidas, tem que ser flexíveis. Agora, são flexíveis para aguentar 200 quilos de pressão hidrostática, né? Então, a engenharia, novamente, é exigida aqui fortemente. Subindo o óleo, ele vai chegar aqui na catenária do arranjo, já a 20 graus, e eventualmente chegaria na plataforma ou no navio de produção a 10 graus Celsius. Agora nós vamos retomar a parafina, né? Quando a gente analisa um petróleo na sua temperatura original, vamos exemplificar aqui 80 graus Celsius, a viscosidade é discreta, não compromete nada, enquanto o óleo está no reservatório, tá? À medida que você resfria, a gente está aqui simulando aquele resfriamento, né? A gente tem um crescimento muito discreto da viscosidade. Então, aparentemente, está tudo resolvido, né? Não, não está resolvido. Esse modelo aqui, que seguiria a previsão de Arrhenius, ele deixa de acontecer a partir de uma dada temperatura. E aí cria uma nova curva. E aqui nós temos um ponto crítico. Essa curva é consequência da formação de cristais no seio do líquido, que altera fortemente a reologia daquele líquido. Ele deixa de ser newtoniano, passa a ser mais para pseudoplástico, e a viscosidade sai da ordem de 100 para 500, ou seja, aumenta de 5 vezes. Isso aí compromete fortemente o escoamento da produção, tá? Eu estou fazendo esse aquecimento aí para a gente ver qual seria a solução, tá, para isso. Esses cristais foram caracterizados como parafina. A parafina, nós vamos ver mais adiante, são hidrocarbonetos, preferencialmente cadeias lineares, né, a partir de um determinado número de carbonos. Então, essas parafinas, elas vão provocar uma característica do óleo. Hoje, a gente fala muito mais de maneira preocupada com
O grau, antigamente falávamos do grau API de um petróleo, né? American Petroleum Institute, que era uma escala de valor comercial do petróleo. Hoje, quando descobrimos um novo petróleo, a gente pergunta qual é a TIAC desse óleo. TIAC, temperatura inicial de aparecimento de cristais, aqueles cristais. Então, a TIAC é esse ponto aqui, esse ponto crítico. Significa dizer o quê? Que o petróleo, ao atingir essa temperatura, ele dá início a um processo de parafinação do oleoduto ou do trecho que está sendo escoado o óleo. Essa temperatura, ela norteia os projetos de arranjo submarino, de material, de isolamento térmico, de passagem de pig, de uso de inibidores de parafina. Então, esse valor aqui, ele vai nortear o projeto de engenharia daquele campo, daquele reservatório. Soluções verde, qual seria aí? Então, isso aqui é um projeto nosso, que está na carteira do pré-sal. Eu tenho como objetivo aqui, né, um compromisso meu, né, durante a pesquisa, é o controle do processo de parafinação em dutos submarinos, obviamente aqueles localizados no pré-sal, através da dosagem contínua de inibidor químico de parafina, de elevado desempenho, se possível, de fonte renovável, de baixo impacto ambiental e ocupacional. Né? Ou seja, nós temos pessoas se envolvendo com esse produto, então a gente tem que ter o compromisso desses produtos não terem impacto à saúde humana, à saúde dos operadores. Tá? Então, estamos vendo ali um forte apelo da Química Verde. Né? Então, é uma missão desse projeto. Só para a gente entender melhor como seria essa molécula inibidora da parafina, a gente buscou entender as etapas de cristalização dessas parafinas. Você tem uma primeira etapa que está a nível molecular, que é a nucleação dos alcanos. Como eu disse a vocês, a parafina é predominantemente misturas de hidrocarbonetos lineares, de tendência geralmente saturados. Temos uma segunda etapa que são os crescimentos desses cristais formados na nucleação e, por último, a aglomeração dos cristais. Então, na verdade, é uma situação progressiva. Só lembrar a vocês que a parafinação ela não acontece de forma gravitacional. Ela forma em todo o perímetro do duto. Tá? Não é uma precipitação, é uma deposição radial, porque a troca térmica, que é o principal responsável pela parafinação, acontece radialmente. Então, a gente não tem aquilo que a gente vê numa vidraria de laboratório, alguma coisa decantando. Não, não é. Ela adere em toda a parede do duto. E isso compromete muito mais o escoamento do petróleo. Nós podemos ter o colapso total do fluxo. Então, só recapitulando aqui a tabela de hidrocarbonetos, né, nós temos hidrocarboneto de C1 a C5, mais ou menos, no estado gasoso, né, a PIT ambiente. A partir de C6, C5, nós temos já ele na forma líquida. Né, e à medida que o peso molecular vai aumentando, ele tem aqui uma fronteira entre líquido e sólido. Né? Aqui a gente já tem um ponto de fusão acima do ambiente. Então eu diria que a primeira parafina seria o C18, tá? Linear. Então, ela, à temperatura ambiente, ela tem um estado transição entre líquido e sólido. Né? Então, são essas moléculas aqui que a gente vai se preocupar. Né? Como é combater aquele mecanismo de cristalização. Então, olhando aqui, novamente, agora, não estou falando de química verde, eu estou falando de química preta, né? As nossas bolinhas de carbono aqui é tudo preto, né, gente? Eu peguei o exemplo de um C22 linear. O que acontece com o resfriamento? Tudo isso acontece naquele processo de resfriamento. As parafinas, por terem uma simetria bastante regular e apolaridade, elas se agregam, fazendo a etapa da nucleação e formando estruturas geográficas, geométricas, as mais variadas possíveis. Tá? Então essa unidade começa a crescer nas três dimensões, tá? E posteriormente, já numa outra escala, a gente tem a aglomeração dessas estruturas, formando então os macrocristais. Então o processo de parafinação começa por uma etapa de nucleação, né? Mínima, tá? E vai crescendo. Quais são as causas e as consequências da parafinação nos dutos submarinos?
causa. A primeira dela é a presença de teor elevado de compostos parafínicos, né? Ou seja, quando caracterizamos um petróleo recém-descoberto, a gente procura determinar as quatro grandes famílias de compostos presentes no petróleo, a saber, saturados, aromáticos, resinas e asfaltenos. É o famoso SARA, né? Se a gente pegar a sigla de cada um, SARA. As parafinas estão nos saturados, tá? As parafinas pertencem aos grupos de saturados. O resfriamento acentuado, que vocês viram que é um ambiente propício ao resfriamento. A despressurização secundariamente também ajuda na precipitação. O regime de fluxo mais intenso seria o transiente. E por último, a natureza da parede interna do duto, a rugosidade, que vai promover o quê? O ancoramento dessas macropartículas, né, que vão aderir na parede do duto. Então a rugosidade também, aí entra a engenharia de materiais, né? Trabalhar com material de baixa rugosidade. Isso é interessante também. E quais são as consequências? Aumento da perda de carga, redução progressiva da produção, a gente começa a perder a produção. Se houver uma parada, pode acontecer uma gelificação global do petróleo todo, ele forma uma cera, né? E depois, na repartida, ele não consegue dar deslocamento. Redução do diâmetro interno, né? Como eu falei a vocês, o processo vai aumentando a espessura. A elevação do custo de produção e, por último, uma parada total de produção, que seria o colapso da produção. Tá? Aqui eu tenho um histórico de um poço, eu não identifico aqui o poço, boto X. Vocês veem aqui que isso aqui está no pré-sal. Em 6 meses, nós saímos de 1.000 metros cúbicos dia para zero. E o que ocorreu? Bloqueio total da linha. Alarme de segurança, né? Porque você tem um oleoduto nessas condições e entupido, né, bloqueado, você está numa situação de emergência. Tá? E aí a gente busca atuar, eu também trabalho nesse segmento, eu estou indo agora para o norte do Espírito Santo, a gente tem um campo em Baleia Azul, está plenamente parafinado e a gente vai tentar fazer a desparafinação. Aí já é um processo um pouco mais agressivo, né? Não é a prevenção. Se você não acertou na prevenção, você tem que fazer a remediação. Né? Aqui está uma amostra de parafina, ela não é aquela parafina branquinha da vela que vocês veem, porque obviamente que ela tem os pigmentos do próprio petróleo. Essa parafina, quando chega na refinaria, ela é bem-vinda, né? Ela vai gerar produtos nobres para lubrificantes, para ceras e outras coisas. Mas enquanto ela deposita na parede do duto, é um problema. Aqui está o termograma, geralmente aparece 2 famílias de parafina, tá? E o que aconteceu ali? Essa aglomeração, né, de estruturas semelhantes. E o inibidor, ele deveria ter o mecanismo de perturbar esse crescimento dos cristais. Aí nós vamos entrar com a especialidade da química para ver como isso pode acontecer a nível molecular, né? Um produto que é classicamente usado, mundialmente usado, tem até o nome de EVA, né? É etileno vinil acetato. É um copolímero, ele tem uma estrutura parecida com a da parafina, inclusive a natureza, olhando assim, parece uma parafina, só que ele tem um grupamento, observem aqui, ele tem um grupamento assimétrico e polar, que vai provocar uma perturbação na cristalização daquela parafina. Tá? Ele é sintetizado a partir de uma copolimerização, tá? De 2 monômeros, etileno, gás etileno, e o vinil acetato, mais ou menos nessa proporção, 88 para 12, peso molecular em torno de 100 mil, e a estrutura formada seria mais ou menos isso. Esse segmento aqui está imitando uma parafina, né? Ela parece uma parafina. Enquanto que esse segmento aqui, ele é assimétrico e polar, ele vai perturbar o empacotamento daquelas moléculas. Aí remete um pouquinho aquilo que o Cassuz apresentou ontem aqui, né? Um pouquinho de modelagem molecular a nível 3D, né? Para você entender como isso aqui, atrelado a uma parafina, o que ele pode perturbar, né? Em nível de estrutura. Então está aqui o polímero sozinho e ele dentro daquele pacote na etapa de nucleação. Um inibidor de parafina só atua se ele estiver presente desde a etapa de nucleação, porque senão ele perdeu a oportunidade de fazer parte daquele pacote. Observem aqui, ó,
que esse segmento aqui de polietileno encaixa exatamente com as estruturas da parafina. E esse grupamento aqui vai criar uma anomalia, né? Uma irregularidade. Então, olhando isso aqui a nível de blocos, a hora que você tenta empacotar isso aqui numa única estrutura, você tem ali umas verrugas moleculares, né, atrapalhando o processo. Então, isso a gente entende que é um dos mecanismos de inibição química da parafina. A gente segue uma sequência, né, faz a modelagem molecular, procurando entender a relação entre o polímero e a parafina, e nós buscamos, então, um inibidor, não exatamente o EVA, mas sintetizamos um novo inibidor com conceitos de química verde e de maior eficiência. Esses produtos, eles têm que ter alta performance. Você tem que trabalhar a nível de PPM, não pode ser percentuais, porque você está produzindo 1.000 metros cúbicos de óleo dia. Quanto que você colocaria de aditivo se essa concentração fosse de 10%? Não dá. A gente tem que pensar a nível de PPM, ou seja, é uma relação substequiométrica entre a parafina e o inibidor. Tá? E aí temos a síntese do monômero, a reticulação para chegar no copolímero, a seleção do solvente. Aqui a gente tem um forte apelo ambiental, porque a maioria dos solventes para esses produtos são solventes aromáticos, solventes impactantes, que comprometem inclusive a saúde ocupacional. Né? Então a gente fez substituição também do solvente. E o teste de estabilidade e compatibilidade do aditivo. Lembrar também que esse produto ele tem que estar no ambiente também de 4 graus Celsius. Ele não pode solidificar, ele não pode ser corrosivo à linha de umbilical. A linha de umbilical é aquela que faz o caminho inverso da linha de petróleo, tá? Dos dutos. Ela é uma linha de aditivação, de dosagem química, né? Então esse produto também tem que ser compatível com o material daquele umbilical, tá? Então aqui, isso aqui foi o Cassuzzi e a equipe dele que fez para mim, mostrando aqui um cluster de parafina arrumado, né? E a aproximação de um inibidor, né? Uma das moléculas que nós desenhamos. E quando forma o complexo aqui, parafina, inibidor, há uma desarrumação daquela estrutura. Então, eu não sei se todos aqui ou alguns assistiram ontem a brilhante palestra do Cassuz, né? Ele nos ajuda muito a colocar as moléculas no 3D e a gente entender essa interação, né? Esse conjunto aqui já não consegue mais empacotar da maneira quando você não tinha o inibidor presente. Então agora está aqui a síntese, né? Matéria-prima, renovável, triglicerídeo, o que seria isso? Um óleo saturado, né? Um óleo vegetal saturado. A gente fez uma etanólise, eliminando a glicerina, né? Na realidade isso aqui é uma reação semelhante à de produção de biodiesel, né? O biodiesel são ésteres alquídicos de ácidos graxos, tá? Então na realidade aqui eu tenho um éster etílico de um C18, tá? Isso aqui é convertido em álcool e depois do álcool ele sofre uma reação com dois outros reagentes. Eu não vou colocar aqui, não é indelicadeza, mas é um produto que está sendo patenteado, né, pela Petrobras. Então eu apenas mostro aqui para exemplificar para vocês o octadecanol. O octadecanol seria o quê? Aqui é a nossa primeira parafina, né? E ela veio da onde? De um óleo vegetal. Então a gente pega carona, né, na natureza de operadores, e a Petrobras tem um cuidado muito grande com o manuseio de produtos dessa forma. Nós fizemos a avaliação dos melhores solventes, chegamos à conclusão realmente que os melhores eram esse aqui. E desses três, aqui na lista do vermelho, que são aromáticos, seria o metil-etil-benzeno, né? Seria um tolueno com, em vez de ser metil-metil, é metil-etil. Esse solvente a própria Petrobras produz, mas é para uso muito restrito, e ele é um produto nocivo. E aí a gente começou a buscar coisas mais verdes, né? Como bio-QAV, que na realidade são ésteres de óleo de coco, biodiesel, que nós já temos no mercado, e o dipenteno. Não sei se vocês lembram da estrutura do dipenteno. Dipenteno é um terpenoide, geralmente vem de frutas cítricas, da casca da laranja. Então, aqui está o metil-etil-benzeno, né? É um anel aromático com uma etila no lugar de metila, né? Como se fosse tolueno. Fonte, petróleo, né? Então não é uma fonte não renovável.
Similaridade molecular nos direciona para uma solubilização eficiente daquele polímero que nós sintetizamos. Quando a gente vai para a especificação do dipentena, a gente observa que ele atende ponto de fluidez, que é crítico para qualquer solvente, menos 3. Lá no fundo do mar a gente tem 4 graus Celsius positivo, então ele passa no crivo. A viscosidade também é relativamente baixa, a densidade é adequada, ele é não corrosivo, né, porque ele é um hidrocarboneto, ele tem baixa higroscopicidade, né, presença de água, e aqui está o produto acabado. O produto foi desenvolvido no CEMPS, está sendo fabricado pela BR Distribuidora e vai ser vendido para a Petrobras. Quer dizer, está tudo em casa, né? Que legal. Então foi isso que a gente fez, né? O produto passou pela avaliação, né? Aqui tem várias etapas de avaliação. Só para vocês terem ideia daquela curva que eu mostrei a vocês, isso aqui a gente repete com o petróleo bruto e depois ele com dosagem crescente daquele polímero já em solução daquele solvente. A gente observa que a 3.000 ppm a gente já tem um atendimento à redução da viscosidade. Isso significa dizer que aquele aparecimento dos cristais foram minimizados pela presença prévia do inibidor. Então isso é a resposta mais clara de que a coisa funcionou. Nós fazemos também alguns outros ensaios, esse ensaio aqui é chamado de dedo frio, nada mais é do que medir a taxa de deposição da parafina na presença e na ausência daquele inibidor. Obviamente que isso aqui é um teste gravimétrico, ele só vale comparativamente. E aqui está o produto final com a marca Petrobras, Cisbrax, então foi fabricado por nós. Nós chegamos à conclusão que a modelagem molecular é realmente fortíssima, a contribuição dela na etapa de concepção e seleção do princípio ativo. É quando a gente começa, né, desenhar a molécula em 3D e botar ela num ambiente em que você imagina que ela pode atuar, né? Obviamente que os grandes programas hoje de modelagem molecular calculam, né, com uma certa rapidez a interação intra e intermolecular, né? E daí a gente tem respostas mais confiáveis. O uso de matérias-primas como fontes renováveis, no caso aí o óleo vegetal, favorecem a síntese de aditivos químicos eficientes e ambientalmente amigáveis. É o que nós chamamos de ecoeficiência, né? E por último, aí cabe a cada pesquisador, que vocês são, ter essa capacidade de observar as coisas da natureza. É nela que a gente encontra, às vezes, soluções bem interessantes, né? Existe um livro, eu recomendo a vocês, chamado Biomimética. É a tecnologia a partir da observação da natureza. É um livro, assim, maravilhoso de se ler, né? Onde ele pega vários exemplos de diversas áreas, diversas ciências, e ele pinça lá uma conchinha do mar que tem a estrutura assim assada. Aí o cara vai lá, analisa, poxa, se eu repetir isso numa escala grande, talvez eu atinja o objetivo que eu tenho na minha pesquisa. Então chama-se biomimética, ou seja, imitando a natureza. Tá? Pessoal, muito obrigado.